Louvado seja Deus, né? Vamos pescar aqui o curral mais uma vez. A porteira, jumento. Acabamos de despescar aqui a salinha já, né, galera? Pegamos aqui mais ou menos uns 30 quilos de espada aí. E agora nós vamos lá no chiqueiro, né? E vamos ver o que a gente vai estar tirando aí, galera. Desde já agradeço a todos vocês, né? Canal. Vocês estão assistindo nossos vídeos aí. E louvar Deus pela vida de vocês. Deus possa proteger vocês do mal, né? E nós estamos aqui mais uma vez, galera. Tá aí o Dívida Eterna aí, nosso amigo. Tá no Dívida Eterna aí. E aí, vamos fazer uma visita aí. Eu vou dar uns peixes pra ele aí, pra ele tá na comida. Esse quadro aqui. Um amigo de Dívida ali. Um amigo nosso aí, quando a gente precisa dele, ele ajuda nós aí. Viu? As garagens chuva, né, Sérgio? É, vamos ver aqui pra gente. A Sérgio não, vai com a Bela. Vou dar aqui. Oh. Que foi, Sandrinho? Vai botar o carro pra fora? Ainda bem que não vai, viu? Ele não vai ter um show. Betusca, ó, ó, o dente dela, ó. Deixa eu chamar ela de pensar de Betusca, é que ela tem um dentão, ó. Quero mostrar pra mim? Oi, é? É dessa aqui, ó. Garajubinha, um pampo, coral branco, umas 20 espadas. Vai! Aí, na verdade, você tem a dizer aí sobre essa bojadinha aí, Sérgio? É que era melhor demais. Tá bom, vai rapaz. Oh, tá, o goleiro tá toda arraia. Graças a Deus, ela não tem medo de duas arraias.
Ah, vai. Ela vai quando tem. É por isso. Vou junir, que você vai junir. Ok, ok. Vamos ficar mais de tudo com o bebê. Aí, um bolo. Aí, galera, ó. Esse Covid, né? Estamos apressados hoje aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixaram. Deixa o like. É, galera. Nossa produção foi essa, graças a Deus, ó. Tá misturado aqui, garajubinha com esse lado e outros peixinhos aí. Dá cerca aí de 60 quilos de peixe ao todo, né? Misturado aí. E louvar e agradecer a Deus por mais um dia, né? De festa. Louvado seja Deus. E agradecer a todos vocês inscritos, né? Rock and roll. Deixa o like. Compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo, galera. Não, não vou passar por aqui. Não.